Já estão na internet as informações da edição deste ano da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Em Brasília, o projeto Zoológico Ciências incentiva alunos da rede pública de ensino a apresentarem experiências científicas. A teoria adquirida na escola é reforçada na prática levada a campo. A aula é fora da escola e hoje os alunos vão aprender que na saúde tem ciência. É fácil a gente perceber que um pão está com bolor, né? No projeto desenvolvido pelo Jardim Zoológico de Brasília, alunos de escolas públicas do Distrito Federal aprendem, na prática, como a ciência está em atividades simples do cotidiano. A gente aprendeu sobre os organismos multicelulares e todos os fungos e bactérias que tem dentro do pão e de outros alimentos que estragam na nossa geladeira. O projeto está na terceira edição. No ano passado, o grupo levou as experiências desenvolvidas no zoológico para a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. E este ano, pretende participar novamente da semana. O Brasil perdia muitos cientistas, grandes mentes, né? E a gente viu que de anos para cá tem melhorado muito. Com certeza, para o futuro, a gente vai ter uma safra muito boa de pesquisadores e também de cientistas. A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia começou a ser realizada em 2004. Este ano, o evento vai apresentar experiências na área de esporte e saúde, numa referência aos grandes eventos que o Brasil vai sediar, como a Copa do Mundo e os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. A semana vai ser em outubro e este ano o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, que coordena o evento, espera superar as marcas do ano passado, quando foram apresentadas 28 mil atividades em mais de 700 cidades. O objetivo é criar uma nova geração de cientistas. Nenhum país se desenvolve e atinge a sua plenitude, sua autonomia, se não tiver investimentos em educação e em ciência e tecnologia. Isso é que torna um país independente, faz com que o país não tenha dependência econômica de outros países.